Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar como colocar, usar GIFs no seu Instagram. Ixi, o quê? É muito simples, olha só, você vai aqui na página inicial, seu Story. Pronto. Nessa parte aqui você tem duas opções de colocar GIF. A primeira é, por exemplo, você usar um fundo com GIF. Eu vou colocar aqui em criar. Olha aqui, em criar já aparece a opção aqui de GIFs, certo? Então eu vou pesquisar um GIF. Eu quero um GIF de gatos. Pesquisei gatos, vai aparecer aqui na parte de baixo alguns gatos, certo? Se você pesquisar carros, vai aparecer carros. Enfim, vai do que você quiser. Aí eu vou selecionar esse aqui na moto, certo? E vou clicar aqui em cima em concluir. Olha que gracinha. Aí o fundo ficou de gato, certo? Aí eu quero inserir aqui um texto. Eu posso colocar um texto normalmente ou aqui os emojis. Olha só. Texto. Aí eu vou lá e coloco tal, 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 tal. Certo. Fica normal, né? Aí se você quiser inserir o emoji, tá aqui, ó, os emojis normais, horário. É muito legal, gente. Tem também um outro jeito que é assim, ó. Vamos lá. No próprio Story mesmo, você vai aqui, ó, na parte de baixo, normal, certo? Aí eu vou lá e tiro uma foto. Olha, olha aqui, eu tirei essa foto aqui, certo? Acabei de tirar. Aí eu vou clicar aqui em cima. Esse ícone aqui, não sei se parece um GIF, esse ícone aqui, cliquei e vou escolher a opção GIF, olha aqui, ó, GIF, pronto. Só que, por exemplo, eu quero um óculos, vou colocar óculos, ó, olha isso. Aí pesquisei aqui óculos, certo? Coloquei aqui na barra de pesquisa óculos, apareceram estes óculos. Aí eu vou escolher um aqui, esse daqui, por exemplo. Aí eu pego, coloco. Deixa eu apoiar o telefone aqui. Ó. Eu já tô de óculos, né? Mas se você. É bom tirar sem, se for colocar um óculos, porque fica melhor. Olha, aí você posta a foto assim, em movimento, tá? Aí só você pesquisar o que você quer de GIF e colocar. É muito legal. Olha só, por exemplo, vou pesquisar aqui. Vai, coração. Coração. Pesquisar. Aí vão aparecer alguns corações aqui. Sei lá, esse daqui. Quero este. Aí coloca aqui, ó. Pronto. E é só postar normalmente no Story ou. Se você tiver aqui uma seleção de amigos, clica em seleção de amigos, aqui amigos próximos. E é só isso. Muito legal, muito útil. Olha que gracinha. E é isso aí, espero que tenham gostado. Beijos, abraços, até o próximo vídeo. E bye bye. Ixi, buguei. Are you listening? Damn. Yeah.